Liguei não. Não, não tem nenhum carro, não. Olha a grana, Vila. Passar aqui à toa. Olha a grana, Vila. Vocês vão passar aqui à toa, rapaz. Sai pra lá, pombo. Não consegue voar, não. Será que é no Estrela? Será que é no Atlético? Ou será que é na... É contra o Atlético? Zanato. É contra o Atlético? Oh, Messi. Vai levar essa galera aí? Não, baixa não, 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 não. Chega pro outro lado. Cadê o ônibus? Não tinha ônibus, não? Eu tô jogando com piranga, não. E com piranga não tem ônibus, não. O jogador tá tudo indo a pé. Lá na Vila. Eu vi os caras ver dois gols de novo. Eu derrubei o meu para de falar isso, senão você não vai nem jogar, cara. Eu vou jogar, pô. Você chega lá mancando desse jeito, você não vai jogar. Tá doendo? Então você não vai jogar. Não dá pra jogar machucado. Vamos ver logo. Você falar isso com ele, ele vai deixar você... Saí dali da Barra. Você tava lendo a gazetinha já? Não. Não? Falaram que ia ser? É amistoso. É amistoso isso aqui. Senão eu já tinha dado a carteirinha da gazetinha, tinha que assinar aqueles negócios. Mas eu já assinei, ninguém vai poder dar. Falar pra mim, eu falou que Buda tava aqui. O jogo é onde, acho? Só é aqui o jogo. Só no Zanato, né, não? É aqui o jogo. Mas a carteirinha ele já deu esse negócio pra assinar já. Deu? Aham. Uhum. Não deu pra mim.